dreamed about nothing else other than you. I always thought I'd be waiting, waiting in vain, but suddenly there you were. Never thought it'd be easy to feel you in my arms, but now we're here and I'm all in, and I wanna buy you, 'cause I can stay till the morning, or stay till the dawn, but just hold me now. I wanna be so much better whenever you're around. I wanna say something clever to get in your mind, 'cause right now we're not together, and I lose my within. Olá, lindonas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Iniciando mais um vídeo pra vocês aqui no canal. E hoje é terça-feira por aqui, e o Dani já levou o Danielzinho pra minha sogra. Assim que o Dani já foi trabalhar, já levou ele. Então eu tô aqui em casa sozinha. Vou aproveitar pra dar uma geralzinha aqui na casa, fazer umas coisinhas, já que eu tô adiando, já tem um tempinho, tipo lavar sapato. Preciso lavar vários sapatos do Danielzinho. Mas eu vou gravando pra vocês aí um pouquinho do meu dia. Espero que vocês gostem aí de acompanhar, tá? Mais um dia aqui comigo. Então é isso, lindonas, mas antes de ir pro vídeo, eu peço você se inscrever no canal se você não for inscrito, deixar seu like, me ajuda bastante na divulgação do canal, e comentar também. Então bora pro vídeo. When we wake, hear the birds and see the sun, side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Crickets see the moon, side by side and through, no limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. The future is bright. Everybody needs some time to figure this out.
gente, hoje eu também cozinhei feijão, ó. Tô dando uma olhada aqui pra ver se tá tudo cozido, mas eu acho que tá assim. Ó, que delícia. Feijãozinho cozido na hora é tudo de bom, né? Eu gosto de colocar páprica e um pouquinho de colorau, ó. Aí ele fica essa cor maravilhosa. Meninas, ó, já secou praticamente toda a água. Agora eu vou acrescentar aqui mais um pouquinho de água. Era pra colocar água quente já, né? Mas eu esqueci de colocar a água pra esquentar na chaleirinha, né? Agora eu vou colocar aqui um pouquinho de páprica defumada. Lindonas, finalizei o almoço aqui agora. Como eu falei pra vocês, hoje tá um pouquinho corrido pra mim, porque o Dani almoça aqui, né? Aí é aquela correria pra gravar durante o almoço. É, mas, ó, a comidinha já está pronta. Feijão fresquinho, cozinhei hoje. O arroz também é fresquinho. O frango ficou assim, gente. Ó, só senti falta aqui de colocar aqui uma cebolinha, um coentro. Mas, infelizmente, não tem. Eu até pensei que tinha, porque, gente, estraga muito rápido. Nesse calorzão ainda, estraga muito rápido. E aí eu compro, eu não gosto muito de congelar, porque quando congela, pra mim, perde sabor, sabe? Então, eu prefiro comprar fresquinho, só que vem muito e acaba estragando. Aí eu quero ver se eu planto aqui em casa, pra me consumir durante o dia a dia, fresquinho, né, que é bem melhor. Aí, ó, fiz uma saladinha de tomate com palmito, fiz uma saladinha também de alface e um suco de pêssego. Olha que delícia, gente. Então, esse é o nosso almoço de hoje. Gravei meio na correria aí pra vocês. Porque, como eu disse, né, o Dani almoça aqui. Mas é isso, gente, ó. Então, esse é o nosso almocinho de hoje. E vocês viram aí no vídeo anterior o que as cachorras fez com as minhas plantinhas, né? Comeu várias, cavucou a terra. Então, assim, eu fiquei bem chateada. E agora eu vou mostrar pra vocês uma aquisição que eu fiz aqui da tia do Dani. Ela ama suculenta, né? Tem um jardim maravilhoso, cheio de suculenta e várias plantinhas. E aí, eu comprei dela uma cadeira cheia de suculenta. Quero mostrar pra vocês com mais detalhes. Só que assim, gente, eu trouxe domingo à noite pra cá. E elas já estão mexendo. Gente, tô muito chateada, muito triste, porque eu sempre quis ter, né, plantinhas aqui em casa, mas por conta delas eu não consigo ter. Mas eu não vou desistir, como eu falei pra vocês no vídeo anterior, né? Eu não vou desistir de ter minhas plantinhas por conta delas. Elas têm que acostumar. Eu já comprei ossinho, já comprei vários tipos de brinquedo. Inclusive, até brinquedo do Danielzinho que fica lá fora. Elas destroem, gente. Elas estão riscando o carro, vocês têm noção? Elas ficam pulando no carro, mesmo quando não tem ninguém, e tá riscando o meu carro. Gente, olha... Tem que ter muita paciência, porque, nossa senhora, até o carro elas estão destruindo. Mas é isso, gente, cachorro é igual criança, né? Só que a gente tem que educar eles, tem que acostumar com a ideia de ter planta, né? Então, eu quero mostrar pra vocês a cadeira que eu comprei, que é cheia de suculenta, que é a coisa mais linda, gente, uma fofurinha. Vou mostrar pra vocês aqui. Gente, deixa eu mostrar pra vocês aqui a cadeira que eu falei, né? Que é cheia de suculenta. E olha que coisinha mais linda. Eu tô apaixonada. Por enquanto, né, as cachorras, assim que chegou, elas ficam mexendo um pouquinho. É, todo dia, quando eu acordava, tinha uns pedacinhos de suculenta no chão, ó. Mas, graças a Deus, elas parou de mexer. E também, na hora que eu vou dormir, eu puxo a cadeira mais pra cá. E essa cadeira aqui, ó, eu puxo mais pra cá. Então, fica fechado, pra elas não mexer. Mas olha que maravilha. Olha isso, de pertinho, pra vocês verem a suculenta. Coisa mais linda. Olha o tamanho dessa, olha isso. Olha essa outra aqui, imensa. Tô apaixonada, gente. Olha isso aqui. É muita perfeição de Deus, né? Nossa Senhora. E aqui embaixo, ó, tem mais suculenta. Olha que gracinha. E esse aqui, ó, ela falou que chama colar de pérola. Eu não sabia. Mas é colar de pérola, ó. Que legal. Aí fica caidinho assim. Muito linda, né? Tava mais caída, porque embolou aí, ó, pra elas não ficar mexendo, né?
Mas é uma lindeza. Eu coloquei do lado dessa minha outra planta aqui, ó. E gostei bastante desse cantinho. Aí eu sento aqui, fico apreciando a suculenta, ó. Sento aqui do lado, fico apreciando. Amo, gente. Tô amando plantinha. Na verdade, eu sempre gostei, né? Por conta das cachorras que eu decidi parar de ter plantas. E eu tô apaixonada nesse cantinho, gente. Tô amando, viu? Quero ver se eu compro aquelas garças. Acho que é garça que fala, né? Bem grandona. Eu quero pôr aqui. Uma aqui. Ou uma aqui, ó. Vamos ver se eu coloco aqui ou ali. Aí eu coloquei esses dois passarinhos que eu tinha aqui, ó. Que eu nem tava usando. Coloquei aqui. E ficou uma gracinha. Aí ali tem aquela outra, né? Que eu mostrei pra vocês no vídeo anterior. A Meg tá ali, ó. Só na sombra, né, Meg? Tem vez que ela fica aqui, gente. Deitada aqui, ó. Torrando no sol. Lavei uns tapetinhos também hoje. Coloquei ele pra secar. Gente, olha que legal. Tô aqui nessa loja. Onde eu sempre venho, né? Já até gravei aqui pra vocês. Que é onde eu comprei o meu sofá. As coisas do... Ai, do meu casamento tudo, né? Os móveis do meu casamento eu comprei tudo aqui. E tem bastante coisa bonita. Olha essa poltrona aqui rosa. Coisa mais linda. Olha isso. Que lindeza, gente. Apaixonada. Olha essa sala aqui montadinha. Que linda que fica. Deixa eu vir do lado de cá pra mostrar. Olha que lindo. Em breve eu quero trocar o meu rack daqui lá de casa, porque eu não tô gostando muito. Já enjoei dele. Gostei muito desse daqui. Achei maravilhoso. Ó. Olha que lindo esse puff. Na cor meio terracota, né? Fica lindo também. Ó. Tem bastante coisa aqui. Olha esse sofá de canto. Coisinha linda. Gente, olha essa mesa de jantar. Coisa mais linda também. Olha isso. Com essa mesa posta, ficou lindo, né? Olha essas cadeiras, super pesada. Bem confortável também. Não, Dani. Lá em casa eu tava querendo colocar uma de 4 lugares pra sobrar mais espaço. Ó. Ai, gente, eu acho lindo também assim. Cadeira nesse estilo. Fica lindo. Olha esse joguinho aqui, gente. Que lindo. Olha essa xícara. Coisa mais linda. Nossa, é muito lindo esse jogo aqui. Tem esse outro aqui também. Ó, redondinho. Acho lindo também. E aqui nessa loja tem bastante coisa de mesa posta. Bastante, ó. Aqui bastante garrafa também. Pra fazer uma mesa posta mais detalhada, né? Olha essa aqui que linda. Amei esse estilo de cadeira, mais moderno. Ó. Lindo, lindo, né, gente? Olha esse vasinho. Essa orquídea. Tá linda. Olha que linda. Tem essa outra aqui, ó. Que é linda. O Dan tá atrás de mim. E toda vez que eu venho aqui, eu gasto. Peraí que eu já vou te mostrar. Ai, que uma gracinha essa de 4 cadeiras. Tá certinho em casa essa, gente. 4 cadeiras. Um espaço ótimo, né? Gente, gostei. Essa é R$ 600 só a mesa, fora as cadeiras. Cada cadeira tá 190. Mas, gente, gostei dessa mesinha. Queria um vidro por cima, né? Mas ele pode mandar colocar separado também, né, Dani? É, mas ia fazer o vidro. É. Nossa, gente, gostei, hein? Olha que linda essa aqui também. Olha aqui, gente. Que escadeira perfeita. Olha isso. Olha isso, o estofado. Acho que é em linho que fala, né? Olha. Gente do céu, perfeita. Lindonas, hoje eu vou lavar aqui, ó, sapato, né, do Danielzinho. Olha a sujeira, gente. Tá tudo sujo. Então já separei aqui, ó, vários sapatinhos dele, né, pra lavar. Ó, olha isso, gente. Que sujeira. Hoje eu tô separando aqui pra lavar. Agora que ele for sair, né, tudo bonitinho, pronto pra usar.
boquinha de sabão em pó. Deixando de molho já aqui. Vou pegar essa barra de sabão aqui, ó. Ela é de soda. A irmã da minha sogra fez, ó. A tia do Dani, né? Ai! Gente do céu, olha isso. A tia do Dani fez, ó. É, então eu vou usar ela, que é ótima, né? Pra lavar sapato. Eu amo. Deixa super limpinho. Caiu um pouco aqui, ó. Da misturinha que eu faço, né? Mas não tem problema, não. Bom que ajuda a tirar a sujeira mais rápido. Deixa eu ver aqui. Vou lá pegar esse aqui também, que tá bem sujinho. Esse outro aqui também, ó. Sujeira. Já gosto de lavar tudo assim de uma vez, que aí na hora que for sair, né, já tá tudo limpinho. Eu até deixei acumular um monte de sapato sujo, ó. Já era pra ter feito isso antes, mas às vezes, gente, a correria é tanta, tanta, que o sapato vai ficando de lado. Preciso lavar os meus também, que os meus tá assim, gente, imundo. Super sujo. Vou ver se eu já lavo hoje também, assim que eu terminar de lavar o Danielzinho, né? Já vou aproveitar pra lavar. Aproveitar que tá um solzão, um sol pra cada um, então vai secar bem rapidão. Começa a lavar aqui logo.
Lindonas, já finalizei aqui, né, o sapato do Danielzinho, ó, já lavei todos, tá limpinho. Agora eu vou colocar ali no sol, pra terminar de secar, né, coloquei esse tapetinho aqui, pra não colocar diretamente na máquina, mas já vou colocar ali no sol pra secar, principalmente os tênis, ó, vai secar rapidão, porque tá um sol pra cada um aqui, então já vou colocar ali e aproveitar esse solzão. E eu já dei uma geralzinha aqui na sala, tá tudo em ordem, graças a Deus, ó. Aspirei tudo o chão também, tá tudo limpinho, minha jiboia tá ali, ó, coisa mais linda. Aí eu liguei aqui, ó, na verdade eu sempre deixo ligado, né, o umidificador de ar, porque, gente do céu, vou falar pra vocês, tá bem tenso, viu? Aí eu deixo esse aqui na sala e tem um outro lá, um maior, que fica lá no quarto, né, perto do berço do Danielzinho, porque, gente, tá muito tenso, o ar tá muito seco, sabe? E eu já gosto de deixar no máximo mesmo, pra ver se passa um pouco desse ar seco. Deixo ligadinho aqui. E é isso, gente, ó, salinha organizada. Na verdade, a casa inteira tá organizada, né? Só faltava a sala mesmo dar uma organizadinha básica, recolher os brinquedos do Danielzinho, que ele tá sempre brincando, né? Não mostrei pra vocês, mas eu comprei um peixe pro Danielzinho, e ele é apaixonado nesse peixinho aqui, gente, ó. Ele chama Alfredo. A gente colocou nele de Alfredo. E olha que gracinha que ele é, um amorzinho, viu? Bem fácil de cuidar, ração a gente coloca... Eu coloco 5 bolinhas na parte da manhã e mais umas 3 lá pra noitinha, né? E ele é bem facinho de cuidar, viu, gente? Já tem uma semana que nós tem ele, eu esqueci de mostrar pra vocês. Mas ele é lindo demais, ó. Aí eu coloquei ele nesse cantinho aqui e gostei bastante. O Danielzinho interage bastante com ele aqui. Ele consegue ver também, porque aqui é um local baixo, né? Mas ele é uma gracinha. Olha que lindo, gente. Olha que azul maravilhoso. Oi, Alfredo. Oiê. Essa sujeirinha aqui é dedo do Danielzinho, viu? Lindonas, deixa eu mostrar pra vocês aqui uma comprinha que eu fiz e chegou recentemente. Ignorem a minha voz, porque como eu falei pra vocês, o tempo tá bem seco aqui. Então, a minha rinite tá querendo atacar por conta desse tempo seco, né? Mas ignorem aí, gente. Eu comprei essa lindeza lá numa loja do Instagram, que é a coisa mais linda, olha isso, gente. E é simplesmente uma perfeição. E essa parte aqui, ó, essa parte vai fixada, né, na parede. E aí fica assim, gente, ó, olha que amor, olha isso. Que amor, eu gostei demais, olha essa casinha. Parecendo casinha de vó, casinha aconchegante. E essa casinha, gente, ó, ela é decorada dos dois lados, ó. Aqui também é escrito, ó, lar, aconchego e amor, né? E é dos dois lados decorada. Eu vou mostrar pra vocês aqui agora aonde eu vou colocar ela. E vai ficar aqui num cantinho muito legal, um cantinho muito especial, logo na entrada, né? Porque eu amo cuidar da minha casinha, eu amo uma casinha aconchegante, né? Uma casa onde transmite amor, né? Isso é muito importante. É amor em cada detalhe, né, da casa. Então, eu gosto de cuidar de cada cantinho. E aí, eu vou colocar lá fora essa belezura aqui. E eu tô pensando em colocar logo aqui na entrada. Quero colocar aqui, ó. Vamos ver se vai dar certo de mostrar, porque o sol tá batendo bem aqui. Mas eu tô pensando em colocar aqui, ou aqui, ó. Um pouquinho mais pra cima. Ou colocar aqui também. Não sei ainda não onde eu vou colocar, mas, ó. Que amor, gente. Ai, agora eu não sei se eu coloco aqui, ó. Logo na entrada, né? Ou se eu coloco aqui do lado, ó, na lateral. Não sei aonde eu coloco ainda. Mas eu achei uma lindeza, tô apaixonada, como falei pra vocês, né? Eu gosto muito de cuidar da minha casa, porque tudo aqui em casa já foi um sonho pra mim. Graças a Deus eu consegui realizar, né, muita coisa. Então eu cuido tudo com muito amor e carinho, né, de tudo que Deus me deu. Que tudo foi um sonho, como eu já falei pra vocês, né? Eu sempre fui, assim, uma pessoa, desde a minha adolescência, que eu nunca gostei muito de ficar...
Indo pra balada, indo pra festa, eu sempre fui mais caseira. Eu sempre tive em mente em namorar e casar. Eu nunca quis, como é que eu posso dizer? Igual essas moçadas de hoje em dia, né? Que quer curtir a vida, né? Que o curtir deles são ficar com um, ficar com o outro, né? Tudo bem, né? Quem quer, quem gosta disso, mas eu sempre fui uma pessoa caseira e sempre quis ter uma família, então eu sempre pensava, né? Quando eu me relacionava com alguém, eu já queria casar. Ai, meu Deus, mas graças a Deus, né? Consegui encontrar um esposo bom, um esposo que tenha a mesma, o mesmo planos, né? Que o meu, que era casar, ter filhos, né? Cuidar da casa. Crescer juntos, né, gente? Então, assim, eu sou muito grata a Deus por tudo e por cada cantinho aqui de casa, que tudo já foi um sonho. E aí eu comprei essa belezura aqui, né, pra representar mais ainda, né, o amor em cada detalhe da casa. E é tudo o que eu quero, né, lar, aconchego e amor. Então, por isso que eu comprei essa casinha aqui pra representar mais ainda, né, o amor que a gente tem pela nossa casa, pela nossa família. E é isso, gente, ó. Eu vou deixar pra vocês aqui o Instagram da moça que eu comprei. Vocês podem escolher a casinha em vários tons, rosa, azul. Só que eu escolhi amarelo, né? Um amarelo meio assim, meio palha, que é a cor da minha casa. Então, vocês podem escolher a cor que vocês quiserem aí, tá? Se for vermelha, ela manda várias cores pra vocês. Aqui também vocês podem escrever, né? Falar pra ela escrever o que vocês quiserem. Bem-vindos, né? Ou casinha da vovó, alguma coisa assim. Eu escolhi lar, aconchego e amor. Mas vocês podem escolher o que quiser aí, tá? Mas, gente, olha isso. É muitos detalhes, né? Pra apreciar. Mas eu tô apaixonada com essa lindeza aqui, viu? Não vejo a hora de colocar ele na frente.